Sony, seja minha guia. Thank you.
Parado, aí! Vin et du vin, vous pourriez m'en avoir quelques bouteilles. Par les temps qui courent. Se eu quisesse enfiar o martelo dessa tua cabeça para ver se não há cérebro dentro, quem me impediria? O que você vê, velha amiga? Thank you.
Sony, seja minha guia. Yeah.
You are. Vasculha, região sul.
Thank you.
preciso me disfarçar aqui. O que você vê? Son of a bitch! Shot that. Thank you.
Me ajude, seja meus olhos. Thank you.
Atreus! Parado aí, cidadão! Não exagerem, pequenos mortos! Eu te estriparei! Merda! Monsieur, faites la paix. Vous seriez pas ici.
Excuse-moi. Preciso dos seus olhos, amiga.
A-t-il perdu la raison ?
Well, no harm done. There is no medicine anywhere. Cheers! Thank you.
Sai daí! Chega! Nem mais um passo! Parado, seu lindo! E que isso que eu já quero? Com licença. Vais entregar todo o teu te dinheiro. Te conheço? Vai... Não gosto muito do teu tom. Claro. Tenho todo o direito de estar aí.
This old Gram's tougher than you. Eu te falei tudo.
Não, entendo o teu lado agora. Mas não. Bloody brilliant!
Ah!